Bom dia a todos, galera. Olha como tá aqui a calçada do Shopping Total. Esse é o Shopping Total. Essa aqui é a rua João Teodoro. Olha como tá. Aqui que desce a Rodrigo dos Santos, rua João Teodoro. Vou mostrar pra vocês aqui a Rodrigo dos Santos. Olha como tá a Rodrigo dos Santos. Olha como tá movimentado. Só camilos, olha. Olha, muita água gente. Essa é o Rodrigo dos Santos. As lojas aqui da calçada da rua Rodrigo dos Santos. Água gelada. Esse é o Márcio Mineiro, que vende água aqui na esquina. Pode comprar uma água, conversa com o Márcio. Banco 24 horas do banco do Shopping Total. Olha aqui como tá. Carregado hoje, movimentado. Essa é a terça-feira desses 26 de novembro. Ali tá o Shopping VHT. Ali tá o Shopping Caio Hotel Trevo aí. Até aqui eu vou mostrar pra vocês o Shopping e Hotel Total. Ó, Shopping Hotel Total aqui. E essa é a rua João Teodoro, nesse terça-feira, agora 9 horas 46 ou 47 minutos. É isso aí. Bom dia a todos. Esse aqui é o nosso ponto de táxi. Se quiser um táxi, procure nós aqui. E essa é a situação do Brás hoje na rua Rodrigo dos Santos. Rodrigo dos Santos. A sapatinha do Márcio. É isso aí. Nós aqui do táxi e essa aqui é a esquina. Água gelada, água. Onde tudo acontece. Água, água.